Eita, aqui tem gasolina ativada. A gasolina aditivada é na onde, cara? A aditivada só tem na bomba de trás, só só na vai bom... ter comum. Ali? Ah, beleza, vou Se afastar. você quiser dar uma via, assim, vai sair esse carrinho aqui, esse Ah, carro aqui, fechou. você vai colocar atrás Oh, dela. belezeira. É, rapaziada, vamos começar o dia aí. E hoje a gente vai abastecer, rapaziada, com gasolina aditivada. Faz um tempo já que eu não abasteço com gasolina aditivada. Então tá precisando para dar uma limpada nos bicos. Gasolina aditivada ajuda bastante. Para quem não sabe aí, é boa para limpar bico, cara. Você coloca lá uma gasolina aditivada lá alguma vez. Não precisa ser sempre, né, rapaziada? Porque, mano, gasolina aditivada é cara pra caramba. Mas limpa bastante, cara. Salve, rapaziada, firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Tamo indo lá no posto de combustível colocar gasolina aditivada no Polo, cara. Faz um tempão já que eu não coloco gasolina aditivada. Acho que eu coloquei umas duas vezes só. Meu carro tava com uns bicos meio. Se acelerava se ele ficava meio. Sabe? Tipo, não querendo ir. Aí fui, coloquei a gasolina aditivada, que eu vi na internet que resolvia. Coloquei uns 30 contos de gasolina aditivada lá. Acelerei pra caramba lá. Deu uma limpada boa. Depois nunca mais deu nada. Vou colocar hoje, cara. Vou colocar 30 contos lá de gasolina aditivada. Tomara que limpe bastante aí os bicos. E a gente vai estar indo lá no posto, rapaziada. Vamos acompanhando o vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha. Tamo junto, man. Vamos pro posto. Já estamos aqui no carro vlog. Bora lá pro posto colocar a gasolina aditivada. Tá quase na hora de eu ir trampar, man. Então a gente vai no. Vai naquele corre mesmo pra lá. Acelerando mesmo. E a bateria da câmera não tá daquelas coisas não, cara. Tá com um pontinho só. Eu acho que vai dar pra gravar. De boa. Vou colocar um pouco de gasolina aditivada, cara, pra dar uma limpada nos bicos. Porque é sempre bom colocar gasolina aditivada, mudar um pouco de combustível. Porque vocês sabem, né, velho, que álcool. É álcool, ele traz. Ele tem muita sujeira no álcool, cara. Então acaba entupindo os bicos do carro. E a gasolina aditivada, como ela é mais forte, mais concentrada, ela acaba limpando, cara, a sujeira que fica nos bicos. Então eu super recomendo para vocês que não sabem como limpar o bico do seu carro aí em casa mesmo, mano. Tipo assim, vai chegar um tempo que você vai ter que precisar levar numa mecânica, né, cara, para dar uma limpada nos bicos. Mas rapaziada, a gasolina ativada limpa bastante, de verdade, rapaziada. Não tô mentindo para vocês. Ajuda bastante, ela limpa muito e também deixa o carro também com outro desempenho, né, cara. Ah, deixa eu falar um negócio pra vocês também, já que eu tô no carro vlog aqui, rapaziada. É essa luz amarela que apareceu no painel, que muitos têm dúvida sobre injeção, não é, rapaziada? Olha lá, ó, é do farol milha. Que eu sempre puxo de neblina, né, cara? Puxo tudo. Agora se eu tiver aqui, ó, tá ligado o farol milha, mas não tá aparecendo no painel. Só que eu acendo tudo, cara, é costume mesmo. Aí, ó, tá aceso, mas não tá aparecendo no painel. Costume, cara. Já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativem o sininho de notificação, rapaziada, pra vocês receberem todos os novos vídeos aí no seu celular, velho. É muito importante isso aí, que eu vejo muitas pessoas se inscrevendo, mas não recebendo meus vídeos. Então ative o sininho, cara. Você mesmo que tá assistindo o vídeo aí, vai lá no canal lá ver se tá ativado o sininho normalzinho e tal. Se não tiver ativo aí, pra fortalecer, fortalecer a firma. Bora lá, né, man? Faz um tempinho que eu não lavo o Polo também. Falar pra vocês. As coisas tudo fechado, não dá pra comprar produto pra limpar. Tô sem produto. Então ficar passando meio sabão é meio complicado também, né, cara? Passar detergente. Às vezes você não tem o detergente neutro, que o detergente neutro é o principal pra você lavar, né? Mas tá bom. Tomara que a câmera não finalize o vídeo. Antes de a gente abastecer, hein? Então ferrou.
É, rapaziada, vamos fazer a capa do canal aqui. Fazer a capa e a gente já volta, também. É, rapaziada, tava fazendo a capa ali do vídeo. Agora bora abastecer mesmo. Passei a gasolina aditivada ali, tio. Acho que tem, aqui tem gasolina aditivada. A gasolina aditivada é na onde, cara? A aditivada só tem na mão de trás. Só na mão? Comum. Ali? Ah, beleza, vou afastar. Se você quiser dar uma via, assim, vai sair esse carro aqui. Esse ah, fechou. Trás, você pode colocar atrás dela. Belezeira. Abastecer ali, a gasolina aditivada é ali só, né? Valeu, mano. Obrigado, hein? Oi, tudo bom? Você coloca R$30 pra mim de gasolina aditivada? Tá, é cartão? É dinheiro. É, rapaziada. É, rapaziada, deu 30 conto, mano. Deu 7,50 litros, velho. Você tá doido. Dá pra ficar andando com um carro com a gasolina ativada não, cara. Salve, rapaziada, mano. Acabou a bateria da câmera, mano. Acabou a bateria da GoPro. Tamo aqui com a GoProzinha, mano. Não tem jeito, rapaziada. Vamos continuar o vídeo aí com o iPhone mesmo. É isso aí, mano. Nessa, amigo. Bora pra casa. E a gente vai trampar ainda, amigo. Você é louco, a tiazinha, velho. Você é louco. É, rapaziada, não sei como tá ficando a qualidade da câmera, mano. Acabou a bateria da GoPro agora, velho. Esse fogo. Você é louco. Bora pra casa, amigo. A gente tem que ir pra luta. Ah, mas pelo menos o vídeo vai sair com duas posições de câmera, molecote. Vamos ver aí, né, velho, como vai ficar. Rapaziada, eu coloquei, mano, 30 conto de gasolina aditivada. Deu 7 litros, pai. Você tá de brincadeira. Nunca mais eu coloco aditivada. Zoeira, coloco sim, mas é bom você colocar só pra limpar os bicos mesmo. Porque não dá pra ficar andando com gasolina aditivada não, cara. Vou falar a verdade pra vocês. Quebra as pernas.
Bora trampar agora, né, mesmo? A gente tem que ir pra casa ainda. Temos que ir lá se trocar. E de lá a gente vai pegar pra ir pro trampo, mano. A gente vem num postinho meio longe de casa. Tá ligado? E é, mesmo. Essas dificuldades de câmera aí a gente tem mesmo, a gente passa mesmo. Aí, ó, acabou a bateria da GoPro, velho. Isso é louco, mano. Agora, velho, ajudar eu na gravação. Isso é louco. Ah, mas eu acho que vai ficar bom. Eu tenho que chegar em casa ainda, rapaziada. Falar a verdade pra vocês, eu tenho que chegar em casa, colocar o iPhone no PC, passar esse vídeo pro iPhone pra não ficar muito pesado, porque, mano, o iPhone grava em alta qualidade e cada vídeo aí pera 2, 3 GB. Caso passar esse vídeo pro notebook, man. Não sei se a gente vai chegar na hora hoje no trampo não, hein. Vou falar pra vocês. A gente vai atrasar um pouquinho, não vai ter jeito. A ideia de vídeo é assim mesmo, cara. Eu corro aqui, depois tem o outro trampo lá. Pra quem acha que eu fico em casa aí o dia inteiro aí, fico nada, rapaziada. O bagulho é louco, tio. Eu sempre na correria. Mas faz parte. Fazer o que? Uns 5 dias com essa gasolina aditivada no polo. Não deu muito, cara. Aqui não mexeu muita coisa no ponteiro, mexeu pouca coisa. Mas 7 litros eu acho que dá pra rodar, cara. A gasolina aditivada deve fazer mais. O que? A gasolina. O polo na gasolina na cidade ele faz o que? Uns 9, 9,5? Eu acho que na gasolina aditivada aí vai virar uns 10 aí. Então dá pra trampar suave. É, falar a verdade pra vocês, que trampo longe pra caramba do. Eu moro longe pra caramba do trampo, né? Então quebra um pouco as pernas, mas nada demais. Mas rapaziada, é isso aí, mano. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Deixando like, muito like, se inscreva no canal, compartilhe o máximo que vocês puderem. Então, rapaziada, limpeza de bico. Se você tiver algum problema no seu carro de limpeza de bico, mano, coloca uma gasolina aditivada lá, dá umas esticadas nele. Você vai ver, mano, como que vai limpar. Depois vocês me falam aí no canal, mano. Vocês deixam nos comentários aí. Demorou, rapaziada? Então é isso aí. É nóis, mesmo. Tamo junto. Esse negócio aqui, velho, tá dando paz pra mim mesmo também. E é isso aí, velho. Tamo junto. Valeu.